pessoal, a maioria não vai, talvez não se veja mais. Depois vai aparecer a missa que a gente fez, que vai ao colégio, fez em homenagem a gente pra nós. Depois tem uma peça de teatro, que foi feita pela 8ª série, 81. E um coquetel, depois a gente ia fazer uma bagunça na pizzaria. Tá, agora eu vou apresentar meus colegas. Eu vou lá. Pera aí, para pra mim, eu dou um alô assim, tu fala, tá? Para pra mim. Pera aí. Para aí. Para. Mulher aqui. Para. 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 Pode falar. Ai, obrigada, tia. Bota, meu Deus. Tenho 1,75m. Sou loira e tenho olhos verdes. Eu sou muito profissional. Eu não me vejo. Como é que tu chama? Alex. Não pode ficar 55. E cada perna. Não,
falta, falta. Eu conheço essa praga desde que eu nasci. Nada, desde 2 anos. Essa aqui é a Sheila. Eu conheço. Essa aqui é a Sheila. Ela é ginasta, faz ginástica menina. Olha aqui a Sheila. Ótimo. Tem uma. Essa aqui é a Sheila. Ela tem 14 anos. É. Praga. É, minha colega. Tem 1,52m. É uma praga. 40 kg. Tem 40 quilos. Ah! E cada pedra. Tem 10 quilos. Namorada do Druk, que tem 19 anos, tem 14 anos. O papai não gosta. 50 quilos, 1,60m. O papai não gosta do Druk. Agora cada um dá uma mensagem. Valeu aí, turma, vocês foram legais. É o último ano, foi muito legal ter estado com vocês. Não gostaria de me separar, lógico, de ninguém, né? Mas fazer o que, né? Acabou! A Viviana apagou as vídeos e acabou! Eu queria dizer que eu adoro todos vocês, que eu vou sentir um monte de me separar de todos vocês. Eu quero dizer feliz Páscoa pra todo mundo! Bem, eu acho o seguinte, nossa turma foi tri legal, devia ser unida pra sempre. Eu vou me separar de vocês de novo pra não me curva. Não sei se eu vou me voltar também. Olha pra TV! Que pena, né? Vai, Du! Valeu, não tava na turma, mas valeu. Muito susto pra todo mundo. Eu queria desejar a todo mundo, apesar de todo esse tempo aí junto com todo mundo. Eu queria que, apesar de a gente se separar, a gente continuasse a se encontrar sempre, assim. Cada um fosse muito feliz durante esse ano. Adoro vocês, feliz Natal e próximo ano novo. Ensino, Hélio, e o Guido. Vem cá,
Gabinho. E todos? Fala a Kelly agora, fala a Kelly ali. Vem cá, Kelly. De maneira que